já está com ela. Não, não. O problema é se o pau e ele. Não, ele está logo. Alguém tem alguma coisa para comer? A doçura não é muito boa porque ficam cegos, mas tem que ser, não é? Tem que ser. Espera aí, deixa cortar. Vai cortar que ele não chega com a boca. É triste. Um tipo que faz assim, foda-se. Eu queria me deixar, foda-se. Olha para o bicho. Ele não pode andar. Está com ele. Temos é que ele tirar aquilo, que aquilo está muito bem. Não, deixa de cair, já vai assim. Não, mas está enrolado. Mas também vai fazer não. Deixa ganhar. Agora já não está a esticar, ela acaba por sair. Não pega a mão. Deixa ficar o bicho. Já está aí um tempo de coralho. Olha como já está. Já vê que está a mão. E por isso é que ele não tem força nas pernas, que ele deve ter as pernas coitadinhas. Já viste bem os ossos que ele tem? Claro. Ao tempo que ele deve estar aí. Foi muito. Já fez mal. Coitado Luís, vai logo tudo direto. Mas havia de tirar Não, havíamos de tirar esta corda, que ele tem o pescoço todo desgastado.